Após 200 metros, vira à esquerda, Praça Martim Muniz, depois, chegou ao seu destino. Rapide, rapide, rapide. Que foi aqui. Ali. Espero que tenha apanhado fixe. Acho que vai dar por isso, cara.
próximo das castanhas. Lá por aí. É sempre isto, podíamos ter passado aí no meio. Antes os bilhetes de cinema comprava-se aqui. Yeah, os bilhetes de cinema. Yeah, acho que aqui era o Cinema Condes, aqui no Art Rock, só que depois tipo isso faliu. Yeah.
Não sei, é tipo sinos a tudo. Isto antes tinha tartarugas e assim, mas agora já nem peixes tem.
E patos, também chegou a ter patos. Queres tirar foto?
super engraçado.
que isto é bom. Já viste a lua lá em cima?